Nesse episódio do Especial da Bienal do Rio, nós vamos entrevistar o autor Vitor Martins, que ele também tem um canal aqui no YouTube, e ele está estreando aqui na Bienal com o livro 15 Dias. E nós conversamos um pouco sobre esse primeiro livro dele, sobre o próximo livro e também um pouco sobre representatividade no meio literário. E é isso, assistam aí o vídeo. Esse aqui é o seu livro, por favor. Né? Segurar o seu livro para fazer a famosa propaganda. Sim, e de paniquete para dar audiência. É, no seu livro, uma coisa que eu fiquei muito, assim, eu não sei dizer uma sensação, mas eu fiquei muito feliz porque o seu livro, ele retrata sobre LGBT, só que de uma forma muito diferente, porque você dá mais foco pro fato de ser gordo. E isso meio que torna as coisas normais, como se nada estivesse acontecendo. Uhum. E foi até uma coisa que você falou ontem na palestra, que quando você retrata num livro em que não tem muita importância a história dele ter saído do armário ou dos problemas da vida e tudo mais, porque a história realmente dele é dele ser gordo e de gostar do colega dele, sim, né? E eu queria saber do porquê que você escolheu retratar dessa forma o livro. Então, Lucas, primeiramente, muito obrigado pelo convite de estar aqui. É muito bacana poder ter um espaço para falar de 15 dias. E eu acho que uma das coisas principais, assim, que me fizeram escolher isso foi porque eu queria muito tocar no ponto de toda a questão do amor próprio, toda a questão da relação que o Felipe tinha com o corpo dele, mas eu não queria que o Felipe fosse uma pessoa que sofresse demais, porque isso já ia consumir muito ele, e ele é um personagem muito dramático, ele é um personagem que vive tudo de maneira muito exagerada, e eu não queria que fosse uma história muito sofrida, de muito sofrimento. E para isso eu resolvi dar pro Felipe uma família que dá suporte para ele, uma mãe que aceita ele. Então, em um momento em 15 dias, a questão da sexualidade é um ponto muito forte para o Felipe. Ele não sofre porque ele é gay, porque ele foi criado de maneira a não precisar sofrer, a acreditar que tava tudo bem, porque realmente tá tudo bem. Então, eu quis criar esse ambiente seguro pro Felipe para que eu pudesse focar nas outras partes, que são principalmente as partes que falam sobre o corpo dele, sobre o amor próprio, sobre a aceitação e sobre como os outros e ele mesmo se enxergam, e isso é o que eu queria falar. Eu não queria que fosse uma história de sair do armário. Eu acho que histórias de sair do armário ainda são muito importantes, mas nesse livro aqui eu não queria que fosse a coisa mais importante. Sim, sim. Isso é uma coisa justamente que eu fiquei pensando, porque se eu tivesse lido esse livro no ano passado, provavelmente eu não teria gostado tanto assim, porque no ano passado eu tava precisando de umas histórias meio mais sombrias, assim, pra saber que, nossa, eu tô mal, mas outras pessoas também estão mal. Uhum. E aí é um livro que é meio feliz, digamos assim. É um livro feliz. É um livro feliz. Felipe é engraçado. Sim, e acaba que hoje eu preciso de histórias que sejam mais felizinhas. E é uma coisa que não tem muito, então foi uma troca muito positiva. E isso já leva para outra pergunta, que você, há um tempo atrás, 2 meses talvez, você publicou um vídeo falando sobre a sua história, quando justamente você lançou o seu livro. E você disse que quando você se assumiu, teve certos problemas na sua família e tudo mais. Você acha que esse livro, que mostra esse mundo mais feliz, teria te ajudado há 10 anos atrás? Nossa, com certeza. Não, não é esse livro, porque eu acho que é meio megalomaníaco falar, tipo, ai, o meu livro me ajudaria, sabe? Uhum. Mas ter lido histórias assim... Só que, tipo, há 10 anos atrás, se você parar pra pensar, sei lá, em 2007, quando eu tinha 16 anos, não existia nem a possibilidade de encontrar um livro que tivesse um personagem gay, que tivesse tudo ok, que a mãe dele aceitasse. Porque eu cresci, minhas referências de coisas gays que eu li... O primeiro livro gay que eu li foi O Terceiro Travesseiro, que é uma tragédia atrás da outra e coisa nojenta, come hambúrguer com porra. É uma loucura esse livro. E aí eu vi Brokeback Mountain, que é só tristeza. Aí eu via Queer as Folk, Escondido de Madrugada, que é só, tipo, todo mundo morrendo de AIDS. Então você cresce com medo de ser gay porque você acha que isso só vai te trazer coisa ruim na sua vida. Sim. Então acho que um livro assim teria me ajudado muito, e eu espero que o meu livro ajude outras pessoas que estão passando por isso agora. Porque eu acho que uma coisa muito, muito importante que eu quero passar, em 15 dias eu acho que eu não passo isso com tanta força, mas no meu próximo livro é uma coisa que eu quero passar com mais, assim, de maneira mais evidente, é exatamente isso. Que, tipo, as coisas podem não estar bem agora. Ser gay nunca vai ser, tipo... puro arco-íris, porque sempre vai ter algum problema, você vai ter que enfrentar muita coisa, mas uma hora vai ficar tudo bem, entendeu? E sim, eu acho que isso é uma mensagem que é importante de carregar, porque se a gente carrega sempre... se as histórias que a gente vê são sempre os gays que sofrem, os gays que morrem,
a gente precisa ter um espaço para os gays que estão bem, sabe? Sim. É isso que eu quero passar com o tipo de livro que eu escrevo. Nesse livro, a principal coisa é o corpo e o como que as pessoas não aceitam, digamos assim, o fato dele ser gordo e sempre tentam achar um probleminha, né? E isso já é uma coisa, os padrões da sociedade desse jeito, magro, branco, hétero, é uma coisa que já vem há muito tempo. E até hoje... Sim, a gente, padrão porque tá aí. Né? E a gente não consegue... desconstruir esse tipo de coisa. Você acha que não consegue desconstruir porque ninguém está dando foco ou porque simplesmente as pessoas até agora não estão dando muita atenção para o fato de ser gordo não é uma coisa tão errada assim? Ah, é difícil. É difícil porque quando você foge um pouquinho da normatividade, o mundo já não é feito para você. O mundo não é feito para gente gorda. Você vê a partir de moda, você vê a partir de... desde assento de ônibus até o que aparece no São Paulo Fashion Week. Então, o mundo não é feito para gente gorda. O mundo não é feito para gente negra, porque você vê desde o preconceito que ele sofre no dia a dia, o olhar torto, até na carreira profissional, onde ele não consegue subir de nível na carreira porque ele é negro, ou às vezes não consegue nenhum emprego. Então, o mundo não é feito para essas pessoas. E é uma coisa muito difícil, porque não existe um botão que você vai apertar e tudo vai mudar de maneira mágica. Não existe... É uma luta, assim, muito diária, sabe? É uma coisa muito que vai no dia a dia. E é uma tarefa difícil de fazer. E é até uma coisa difícil de falar sobre. Porque eu acredito que as pessoas gordas não estão em evidência. Não é porque elas não existem, porque elas não aparecem. É porque não tem espaço ainda. Que as pessoas meio que não estão... Porque elas não têm voz, ignorando. Elas são ignoradas, entendeu? E quando aparece, tipo, ai, tá bom, já apareceu aqui, ó, no encontro com a Fátima Bernardes, teve uma pauta com gente gorda, tá bom, já podemos ficar 3 anos sem falar de gente gorda. Uhum. Não! Então, gordofobia é um tema que você deixar, eu fico falando por 400 horas, mas é uma questão de sistema. O sistema prejudica quem tá dentro do padrão e prejudica quem tá fora. Quem tá fora, claro que sofre muito mais. Sim. Mas quem tá dentro precisa, tipo, parar e pensar, tipo, peraí, o que que eu tô pensando da minha vida? O que que eu tô fazendo? E por que que eu tô agindo dessa forma? Senão você se deixa controlar e você fica perdido. Sim. E agora a nossa última pergunta, já assim, já? Rapidinho, né? É sobre o seu próximo livro, que quem acompanha a sua news, já tô fazendo aqui propaganda já da news dele, vou deixar aqui no link pra vocês assinarem. Assine. É, digamos assim, por coincidência, talvez, é 15 em 15 dias, e o nome é 15 dias. E você já tá falando lá um pouco sobre o seu próximo livro. Sim. Que vai ser sobre piratas gays. Sim. E você sabe mais ou menos alguma coisa? Você já pode falar alguma coisa? O contrato pro segundo livro já está assinado. Ele deve sair, se tudo der certo, no ano que vem. Provavelmente, Bienal do ano que vem já vai ter livro novo. Eu vou trabalhar e correr atrás para que sim. É um livro que vai ter piratas gays, só que não é um livro 100% de fantasia, mas ele tem fantasia também. Só que ele tem um pouco de YA contemporâneo. Ele fala muito sobre família e sobre como, às vezes, é difícil você se enquadrar dentro da sua família quando você é gay. E como é importante você ter uma rede de apoio, você ter amigos que te aceitam da maneira como é que você é. Como você é, e é isso que eu posso falar até o momento. Mas é um livro que eu tô escrevendo, eu já tô em mais ou menos 20% do livro e tá sendo muito legal, e ele vai ser provavelmente um livro bem maior do que 15 dias, vai ser um livro mais complexo, mais robusto, mas vai ser um livro igualmente maneiro. Ah, então é isso, muito obrigado por ter participado.